Sou Marcela Monaro, sou odontóloga aqui do PSF, bairro das Cidades 1. E toda a equipe está organizando esse evento em homenagem às crianças, né? O mês das crianças, que é o mês de outubro. Então a gente está fazendo pipoca, cachorro quente, chocolate, pula-pula, piscina de bolinha, tudo em prol da comunidade. E toda a equipe participou da organização desse evento hoje. Como é que funciona a Unidade Básica de Saúde? Bom, a nossa unidade é a Cidades 1, ela faz um atendimento diário, todos os dias da semana. Na segunda-feira fazemos marcação de um atendimento odontológico e a marcação para o médico, que será na sexta-feira. Na terça-feira, o atendimento a crianças menores de 2 anos ou crianças com maiores de 2 anos, dependendo do agravo. Na quarta-feira a gente faz a visita domiciliar na manhã e na tarde a gente faz o atendimento ao pré-natal, à gestante. Na quinta-feira é o hipertenso e o saúde mental. E na sexta-feira a gente faz a demanda espontânea, que é aquela pessoa mais jovem, que termina adoecendo por N motivos, que é marcada, geralmente é uma consulta direcionada. A gente tem recebido diariamente muitas, não digo denúncias, mas assim, as pessoas nos procuram muito para falar das unidades básicas de saúde. Vocês enfrentam aqui dificuldades com relação à medicação, atendimentos, no geral, para a comunidade? Bom, as dificuldades eu acredito que seja a nível nacional. Não posso delegar essa responsabilidade do governo federal. Só que nosso atendimento aqui é bem completo. A gente tem uma dentista, temos um médico, que sou eu, uma enfermeira, Luciana, técnica de enfermagem, 5 agentes de saúde, e trabalhamos todos os dias de sol a sol, menos depois das 4 da tarde, que é o final do nosso horário, claro. A respeito da dificuldade que temos aqui, eu acredito que seja uma dificuldade encontrada em todas as áreas com um problema social, né? A gente tem dificuldade com acessibilidade à saúde, à medicação. Geralmente é uma medicação que é mais cara, que o governo às vezes não dá, mas a gente dá um jeito e vai levando como a vida nos deixa levar. E o Novembro Azul começa semana que vem também. A gente vai ter atendimentos noturnos direcionados a pacientes do Novembro Azul, que são pacientes maiores de 40 anos ou 44 anos. Geralmente a gente capta esse paciente com 40 anos. Paciente que você diz homens, né? Homens. Mas pode vir mulher, a gente está atendendo todo mundo. Não tem distinção de gênero, não. Vamos ainda ter aquela dificuldade de vir, de procurar a Unidade Básica de Saúde para fazer essa prevenção, né, do exame. Bom, existe sim uma resistência que tem que ser quebrada. E a gente quebra com esse tipo de evento. Não, hoje para criança, mês que vem a gente vai fazer para os adultos, tá? E para os homens, justamente. O homem, ele tem essa... É um preconceito, na verdade, né? É a história do dedo e tudo mais, mas são... Isso, quem não passa aqui nessa vida, vai mais rápido para outro. É melhor passar agora?